Bem-vindo ao Dormir com Histórias. Eu sou Antônio e aqui eu vou te levar a cada palavra e cada gota de chuva que convidará você a descansar. Leve sua mente suavemente até o sono. Antes de começarmos a história de hoje, se inscreva no canal e ative o sininho. Assim, quando eu lançar novas histórias, você será avisado. Agora sim, feche os olhos, acomode-se como desejar, respire e relaxe, e deixe a história de hoje te levar até um sono profundo. A história de hoje é Histórias de Inverno com Sons de Chuva. Agora é hora de descansar. Imagine caminhar por uma trilha de terra macia, coberta por neve fresquinha. A cada passo, um som suave de croque, croque ecoa sob os pés. O ar é frio, mas gostoso, e tem um cheirinho doce de madeira molhada e chá quente com canela. Lá na frente, um chalé de madeira com luz dourada nas janelas espera, soltando uma fumacinha tranquila pela chaminé. A chuva cai devagar, batendo no telhado como um tambor bem suave. Tudo está em silêncio. Só o som da chuva e o calor do chalé acolhedor à sua espera. A porta do chalé está entreaberta, rangendo baixinho quando se empurra com a ponta dos dedos. Lá dentro, o ar é morno como um abraço. Um tapete felpudo cobre o chão e uma lareira crepita, espalhando um brilho laranja e dourado pelas paredes de madeira clara. O cheiro agora é ainda mais gostoso. Mistura de biscoito recém-assado, lenha queimando devagar e algo que lembra carinho. Um casaco macio está pendurado na cadeira. Parece que foi deixado ali só para ser usado. Tudo convida a ficar, e ficar parece a melhor ideia do mundo. Você caminha devagar pelo chalé, sentindo o chão levemente aquecido sob os pés. Cada passo é tão leve que mal faz barulho. Ao lado da lareira, uma poltrona grande e fofinha parece te chamar. Há uma manta dobrada sobre o encosto, tão macia quanto uma nuvem. Quando se senta, ela te envolve como se fosse feita de neve morna. O som da chuva lá fora continua suave, constante, como se o tempo tivesse desacelerado só para você. A luz da lareira dança nas paredes e o mundo lá fora vai desaparecendo aos poucos. Só existe esse instante, esse lugar, esse silêncio confortável. Perto da poltrona, uma mesinha redonda segura uma xícara fumegante de chocolate quente. O vapor sobe devagar, trazendo um aroma doce de cacau, baunilha e um toque de canela. Ao pegar a xícara, ela está quente na medida certa, aquecendo as mãos de forma delicada. Cada gole escorrega macio, como se embalasse o corpo por dentro. Lá fora, a chuva continua, no telhado e nas janelas. As gotas escorrem devagar, como se também estivessem com sono. O mundo parece respirar devagar junto com você. Seus olhos se voltam para uma janela coberta por cortinas finas, quase transparentes. Através delas,
Dá para ver as luzes suaves de lamparinas penduradas do lado de fora, balançando levemente com o vento. Cada uma pisca como uma estrela que resolveu descer só para iluminar essa noite. Lá fora, os pinheiros altos estão cobertos de neve, e quando o vento passa entre eles, parece que sussurram histórias antigas. Histórias contadas só para quem está disposto a ouvir com o coração calmo e a respiração tranquila. No interior do chalé há uma escada de madeira que leva até um pequeno quarto no sótão. Cada degrau range baixinho, como se soubesse que a noite já está dormindo. Ao chegar lá em cima, o ambiente é ainda mais silencioso. O teto inclinado de madeira, coberto por cobertores de sombra e luz suave, faz tudo parecer um ninho secreto. No centro, uma cama grande, com lençóis brancos e cobertores pesados e quentinhos, espera por você. Ao lado, uma vela acesa lança um brilho dourado que dança devagar, acompanhando o ritmo do som da chuva, que agora parece vir de todos os lados. Como um cobertor sonoro envolvendo tudo, tudo é calmo, tudo está no lugar, e o tempo já não importa mais. Aqui só existe o agora, e o agora quer te fazer dormir. Você se aproxima da cama e sente o colchão afundar levemente quando se senta na beirada. Os lençóis têm um cheiro fresco, algo entre lavanda e ar gelado da montanha. Você desliza devagar sobre as cobertas. Elas te abraçam, pesadas o suficiente para fazer o corpo esquecer da pressa. Do lado de fora, a chuva continua. Agora, ela bate de um jeito ritmado, como se cantasse uma canção feita só para embalar o sono. A vela ao lado da cama vai diminuindo. A chama dança mais devagar, como se também estivesse prestes a dormir. Lá fora, a neve cai em silêncio. Tudo está coberto, tudo está protegido. O mundo parece ter se apagado, menos esse quarto, esse momento, esse silêncio. Você sente o corpo mais pesado, mas não de cansaço. É um peso bom, de quem está finalmente deixando tudo para depois. A respiração vai ficando lenta. O peito sobe e desce, como as ondas calmas de um lago gelado cercado por montanhas. Os pensamentos também começam a desacelerar. Eles chegam e vão, como flocos de neve que caem, tocam o chão e desaparecem. Nada é urgente agora. Não existe mais ontem, nem depois, só esse instante, onde tudo parece estar certo. O barulho da chuva continua do lado de fora, como se quisesse garantir que você não se esqueça. Você está seguro, está calmo, está aquecido. Uma brisa fria passa por uma frestinha da janela e encontra o calor do quarto. Eles se encontram no ar e criam um equilíbrio perfeito. Os olhos começam a pesar, como se cada piscada durasse um pouco mais do que a anterior. O corpo vai se rendendo devagar, e isso é bom. Ao longe, o som da madeira estalando na lareira ainda pode ser ouvido, como um sussurro quente vindo do andar de baixo. Você imagina as chamas dançando, o calor tocando as paredes e perfumando o ar, como lembranças de aconchego e infância.
Talvez uma história antiga tenha sido contada aqui por alguém de voz baixa, enrolada em cobertas, como você agora. Mas não importa saber qual era a história. O que importa é que agora, dentro de você, começa a nascer um sonho. Ele vem devagar, feito neblina subindo por entre as árvores da montanha. Você não precisa fazer nada, só respirar e deixar que ele venha. A chuva continua, constante, gentil, como mãos invisíveis embalando sua mente, que agora flutua leve, sem pressa de voltar. Você nem percebe quando começa a esquecer os sons do mundo lá fora. Tudo o que importa está aqui, dentro desse quarto, dentro de você. Cada músculo do corpo começa a soltar, como se derretesse aos poucos, ficando mais leve, mais calmo, mais quieto. Os braços repousam macios sobre a coberta. As pernas não querem mais se mover, só ficar ali, quietas, flutuando no silêncio. A mente também começa a se deitar. Os pensamentos se deitam com ela e viram apenas imagens suaves, memórias doces que dançam com o som da chuva. O vento lá fora se acalma ainda mais. É como se a noite toda estivesse cochichando que agora é a sua vez de dormir. E então, devagar, tudo vai se afastando. As lamparinas, o chalé, o som da lareira. Só fica a chuva e o sono e você pronto para sonhar. Lá fora o mundo segue devagar, mas aqui dentro o tempo já não tem pressa. Cada segundo se estica como se quisesse durar só um pouquinho mais. Você sente como se estivesse flutuando, não no ar, mas dentro de um sonho que ainda nem começou, mas já parece bom. O quarto está escuro, mas de um escuro gentil, aquele tipo de escuridão que protege, que acalma, que embala. O som da chuva continua. Agora parece vir de bem longe, como um eco do mundo, um lembrete de que tudo está em paz. Você respira fundo, uma última vez antes de se deixar ir. O ar entra morno, perfumado com tranquilidade, e sai lento, levando o resto da pressa embora. A cabeça se afunda no travesseiro. Os olhos fecham mais uma vez e dessa vez eles não querem mais abrir tão cedo. Tudo agora é silêncio, chuva e calor suave. O corpo repousa e a mente já não busca nada, apenas se entrega. Lá fora, as nuvens continuam dançando bem devagar no céu escuro. A neve ainda cai, como se quisesse cobrir o mundo inteiro com um cobertor branco. As árvores estão paradas, nem mesmo os galhos se mexem, como se a floresta também tivesse adormecido. Dentro do chalé, tudo permanece como você deixou. A xícara vazia, a manta dobrada, o calor da lareira ainda aquecendo o ar. Você se lembra daquele som suave, o estalo da lenha, e ele ainda parece ecoar lá no fundo, como uma memória boa embalada pela chuva. O corpo está tão calmo, tão solto, que parece parte da cama, como se você e esse lugar tivessem sempre sido um só. Nada mais precisa ser feito, nenhuma preocupação precisa ser lembrada. A noite está aqui, inteira, só para você. É como se tudo tivesse sido preparado com cuidado. O som da chuva, o calor da manta, a respiração lenta. Tudo no tempo certo,
no lugar certo. Dentro da cabeça, as palavras desaparecem, ficam apenas imagens suaves, como neve caindo em câmera lenta, ou estrelas boiando num lago calmo. E você flutua entre essas imagens, sem tentar entender, sem tentar controlar, apenas aceitando, descansando, existindo. O travesseiro agora é um pedaço de nuvem, as cobertas são feitas de silêncio, e a cama é um barco flutuando num mar feito de chuva e noite. Você nem sente mais o peso do corpo, é como se tudo tivesse sido solto, deixado para trás, como um casaco pendurado na porta, esperando o amanhã. A chuva continua, sem pressa, como se soubesse que você precisa de tempo para adormecer com calma. Ela escorre pelos vidros da janela, criando caminhos tortos, como rios que deslizam sem destino. Esses pequenos rios brilham com a luz suave da vela e parecem contar histórias sem palavras, só com movimento. Lá fora, nenhum som além da chuva, nem passos, nem vozes. A natureza dorme, a casa dorme, e você está quase lá também. Seu peito sobe devagar e desce com ainda mais leveza. Cada respiração é mais lenta do que a anterior, como se o sono estivesse ensinando o corpo a descansar. Agora tudo é escuro, mas não é escuro vazio, é um escuro que acolhe, feito um abraço que envolve o mundo inteiro e embala suavemente o seu sonho. O tempo se dissolve como neve tocando o chão, sem som, sem esforço. Tudo vai ficando mais distante, como se fosse parte de outro mundo. Os pensamentos agora são quase suspiros. Eles vêm como brisas suaves e desaparecem antes mesmo de serem notados. Cada parte do corpo repousa em silêncio. A testa relaxa, os olhos descansam, os dedos se soltam, leves como folhas secas no ar. A escuridão que te envolve é boa, ela não assusta, ela protege. Como se cobrisse tudo com uma grande coberta invisível feita de calma. Talvez você esteja sonhando, ou talvez esteja só flutuando entre o agora e o depois, em um lugar onde o tempo adormece com você. A chuva ainda canta bem baixinho, como um segredo contado só no ouvido. Um segredo que diz: você está seguro, pode descansar. As batidas do coração estão calmas, tão calmas que parecem acompanhar o ritmo da chuva. Uma batida, uma gota, outra batida, outra gota. O corpo já não responde, mas é um não responder bom, de que finalmente encontrou um lugar onde pode simplesmente ser. Lá fora, a neve cobre cada pedacinho da terra, ela silencia tudo. Não há pressa, não há barulho, não há fim. Você sente como se estivesse dormindo dentro de um sonho, não um sonho agitado, mas um daqueles que parece durar a vida inteira. Dentro desse sonho há um chalé, e dentro desse chalé há uma cama quentinha, e dentro dessa cama você, ainda mais calmo, ainda mais leve e seguro. Tudo o que você precisa você encontrou aqui: calor, silêncio e paz. E agora sono, um sono profundo, suave e seguro. O som da chuva permanece,
como uma presença silenciosa, fiel, que não te deixa sozinho nem por um segundo. Ela escorre pelo telhado, desce pelas calhas e toca o chão devagar, como dedos suaves tocando um tambor distante. E dentro do seu corpo, tudo responde com silêncio. Nenhuma tensão, nenhum aperto, só suavidade, só descanso. Cada parte de você entende que a noite é o momento de se render, não à escuridão, mas à leveza de simplesmente parar. Lá fora, talvez haja outras casas com janelas acesas. Outras pessoas também se entregam ao sono e por um instante tudo parece unido numa só calma. Nada mais importa agora, nem o ontem, nem o amanhã, só esse instante onde tudo repousa, até mesmo o tempo. A manta cobre seu corpo com o peso certo, nem de mais, nem de menos, como se tivesse sido feita especialmente para você. O travesseiro parece te conhecer, acomodando cada curva da sua cabeça, como se dissesse: pode descansar, eu seguro você. A lareira lá embaixo ainda brilha, mas agora só como um reflexo suave nas paredes de madeira. Você já está longe dali, não em corpo, mas em alma, viajando pelas paisagens de um sonho que se forma devagar. Nesse sonho, há neve que brilha, há árvores que sussurram, e há um céu cheio de estrelas que piscam lentamente só para você. E tudo o que existe nesse mundo de sonho é calmo, gentil, protegido, como se fosse feito apenas para deixar você bem. A paisagem no seu sonho muda devagar, como um livro que se vira sozinho, cada página feita de silêncio e neve. Você caminha por esse lugar, mas sem pressa. Os pés mal tocam o chão, como se estivessem flutuando sobre nuvens. O ar é fresco, mas não frio. É aquele tipo de ar que limpa por dentro e preenche você com leveza. No alto, o céu escuro brilha com estrelas que não piscam, apenas acalmam. Parecem lanternas pequenas espalhadas só para te guiar. A cada passo, o mundo fica mais macio. As árvores se curvam gentilmente, como se sussurrassem boa noite. E mesmo nesse sonho, você sente o calor da cama, o som da chuva, o peso das pálpebras. Você está nos dois lugares ao mesmo tempo e nos dois está em paz. À sua frente, um campo se abre, branco como algodão, sem fim, só neve e silêncio, tocados pela chuva que ainda canta ao fundo. Você se deita nesse campo de sonho, sem medo. O chão é macio como um colchão, e o céu cobre você como uma segunda coberta. Não há pressa de acordar, nem motivos para correr. Tudo está em pausa, só esperando você descansar por completo. Seu corpo já não pesa, seu rosto não carrega expressão. É como se o sono estivesse apagando as luzes, uma por uma, com cuidado. A cada gota de chuva, mais fundo você afunda, num oceano morno, escuro e tranquilo, onde tudo é seguro. E mesmo sem saber onde está, você sabe que está exatamente onde deveria estar, no meio da paz,
no coração da noite, envolvido pelo descanso. Não há tempo agora, nem relógio, nem calendário, apenas o momento presente, onde tudo é sono. Você respira e o mundo respira junto, como se tudo tivesse entrado no mesmo ritmo, no mesmo silêncio. Os pensamentos já não chegam com palavras, são só sensações, como uma brisa ou um calor de um abraço invisível. Se algo ainda restava acordado, agora se entrega também. Tudo adormece em você, com você, por você. A chuva diminuiu, mas não para. Ela sabe que você ainda precisa dela como um cobertor de som. E esse som, nesse escuro bom, nesse corpo leve, você não precisa mais ouvir, nem pensar, nem lembrar, só descansar. Você está tão fundo que nem o próprio nome parece importante agora. Tudo o que importa é esse descanso inteiro. Seu corpo flutua, sua mente se dissolve, como neve ao sol da manhã, sem pressa, sem dor, sem peso. A chuva se mistura com o silêncio, e esse som que embalou sua noite inteira, continua ali, só para você. O mundo lá fora espera, mas aqui, dentro desse sonho, não existe lá fora, só o agora, só o sono, só você. Nada precisa ser feito, nada precisa ser resolvido. Agora é o momento de simplesmente permanecer. E sim, com a chuva ainda caindo lá fora, você adormece por completo, como se o universo inteiro tivesse fechado os olhos junto com você. Mesmo no silêncio mais completo, você continua se sentindo acompanhado, como se o próprio mundo estivesse cuidando do seu descanso com carinho. As batidas do coração ficam mais espaçadas, como se cada uma dissesse: está tudo bem, continue descansando. Você escuta o som da chuva, mas agora ele está tão longe que parece vir de um sonho dentro do seu sonho. Um leve calor ainda envolve você. É como se o cobertor tivesse sido tecido com lembranças boas e cheias de paz. A janela do chalé continua embaçada, mas não importa o que há lá fora, o mundo de dentro está completo. Talvez um vento leve passe lá fora, mas aqui dentro o ar é parado, acolhedor, como o suspiro de quem adormeceu sorrindo. Se houvesse uma música nesse momento, seria feita só de notas longas e lentas, como o som da própria respiração. E o tempo segue, mas sem pressa. Ele caminha de ponta de pés para não te acordar. Você está tão mergulhado nesse sono calmo que nem percebe o mundo girar, como se tudo tivesse parado só para que você pudesse descansar. E mesmo no silêncio, existe presença, uma paz que sussurra: fique, ainda não é hora de voltar. Lá fora, a chuva continua, constante, tranquila, como uma canção que nunca acaba. Cada gota que cai no telhado parece marcar o ritmo do seu descanso. Suave, profundo, sem fim. Você está envolvido por uma sensação tão boa que nem se lembra de como era estar acordado. É como se o sono fosse um abraço invisível, morno, protetor, feito sob medida para você. O chalé existe em algum lugar entre o real e o imaginário, e mesmo que você não veja, ele continua ali, esperando o seu retorno sempre que quiser.
As madeiras rangem baixinho, como se estivessem se espreguiçando, tão serenas quanto você. O ar carrega um aroma de algo que conforta, talvez chá de ervas ou lembranças boas da infância. Você respira fundo e nesse suspiro entrega o pouco que ainda restava acordado dentro de si. Seu corpo está tão leve agora que nem sente mais onde você começa ou termina o colchão. Tudo é aconchego, tudo é calmo, tudo é sono. O tempo lá fora escorre devagar, como a água da chuva deslizando pelas janelas do chalé. Cada segundo parece se alongar, não para atrasar, mas para permitir que o descanso dure o quanto for preciso. Nada de pressa, nada te exige. Aqui o único compromisso é com a paz. O calor da manta, o som da chuva, a madeira ao redor, tudo forma um ninho perfeito para o sono. Seus pensamentos se dissolvem, como nuvens que desaparecem no céu depois da tempestade. Você não precisa lembrar de nada agora, só sentir o quanto está bem e o quanto esse momento é seguro. Mesmo que o mundo continue lá fora, aqui dentro nada muda, só o silêncio e o ritmo do coração. O corpo inteiro se aquieta, como se cada músculo estivesse agradecendo por essa pausa tão merecida. Há um tipo de magia nesse silêncio, não uma magia feita de truques, mas de acolhimento, de presença gentil. E no fundo desse aconchego, você continua caindo devagar, leve, seguro, num sono ainda mais profundo. Os sonhos começam a se formar, como névoas que dançam devagar, se aproximando sem pressa. Eles não têm forma definida, mas trazem uma sensação boa, como reencontrar algo que você nem sabia que sentia falta. Imagens suaves surgem como pinturas feitas com pinceladas de nuvem em silêncio. Talvez seja um campo de flores sob a neve, ou um riacho escondido entre pinheiros. Nada precisa fazer sentido agora. Tudo está ali apenas para acalmar, para embalar a sua mente com carinho e leveza. Seus olhos estão fechados há muito tempo, e é como se o mundo inteiro tivesse diminuído o volume só para você dormir melhor. O ar continua doce, limpo, com um cheiro de madeira úmida e tranquila. A respiração está tão lenta que parece estar em sintonia com as gotas de chuva que caem lá fora. Nada mais importa agora. Você se permite simplesmente estar sem pensar, sem lembrar, só sentir. E esse sentir é puro repouso, como se cada célula do seu corpo estivesse sendo embalada em algodão. Mesmo que os pensamentos tentem voltar, eles vêm devagar e logo se desfazem como neve tocando ao fogo. Seu corpo está tão tranquilo que o tempo já não faz diferença. Lá fora, o mundo está distante, como se estivesse guardado para outro dia. Aqui, só há você e a serenidade que envolve cada parte do seu ser. O chalé, silencioso, respira com você, como se entendesse que essa noite é só sua. O vento canta baixinho entre as árvores, mas o som é tão suave que mais parece um sussurro de boas-vindas ao sono. A escuridão agora é sua amiga. Ela te acolhe com ternura, protegendo o seu descanso. Você se sente inteiro, completo, nada falta, tudo está em perfeita harmonia.
Nem mesmo os sonhos são urgentes. Eles esperam, respeitam o seu ritmo, se aproximam com delicadeza. E nessa calma profunda, você continua flutuando, como uma folha leve nas águas tranquilas da noite. As horas passam como se estivessem deslizando em seda, sem pressa, sem ruído, sem peso. Tudo é leve, tudo é gentil, como se o universo inteiro tivesse curvado para deixar você descansar. Se houver pensamentos, eles são feitos de brisa, tão leves que não chegam a tocar você por completo. Você está cercado por um calor morno, não de sol, mas de cuidado, como se alguém estivesse cuidando da sua paz com olhos fechados. As cortinas balançam devagar, embaladas pelo vento, como se o próprio chalé estivesse respirando junto com você. Nenhum som é brusco, nenhum toque é frio, tudo é feito para acalmar, para silenciar o que antes era inquieto. Você chegou onde precisava, um lugar onde só existe agora, e esse agora é descanso puro. A madeira do chão, o cobertor sobre o corpo, a brisa que entra pela fresta, tudo participa do seu repouso. Você sente o corpo mais leve a cada instante, como se algo invisível estivesse desfazendo cada nó do dia. E quando o sono aprofunda mais um pouco, não há medo, não há pressa, nem vontade de acordar, apenas paz. A chuva continua lá fora, como uma antiga canção que o mundo canta só para você. Ela toca o telhado como dedos gentis, que sabem exatamente onde e como acalmar. Dentro do chalé, o tempo se dissolve, como açúcar num chá quente. Não há passado, nem depois, só este instante, tão suave quanto a respiração de um sonho. Seus pensamentos, agora distantes, parecem folhas secas, levadas pela corrente de um riacho. Você não precisa acompanhá-los, pode apenas observar com serenidade até que desapareçam. Tudo é silêncio que cuida, tudo é quietude que cura. A luz da vela vai diminuindo devagar, como se soubesse que você já não precisa mais dela. Seu corpo parece afundar suavemente no colchão, mas ao mesmo tempo como se estivesse flutuando em nuvens. E nesse equilíbrio perfeito entre o peso do corpo e a leveza da alma, o sono continua te levando cada vez mais a fundo. Não há mais perguntas dentro de você, nem vontade de entender, só de sentir. E o que você sente agora é um silêncio bom, um vazio cheio de conforto. A chuva segue, constante, como uma velha amiga que não precisa dizer nada para te acalmar. Você se acomoda um pouco mais, mas nem sabe se realmente se mexeu ou apenas imaginou. Tudo está tão integrado que seus pensamentos parecem vir da própria madeira, do tecido, do vento. O sono te envolve como uma névoa morna, daquelas que abraçam o campo antes do amanhecer. E nesse abraço, nada falta, nada machuca, nada acorda. Mesmo o coração bate mais manso, como se até ele soubesse que é hora de simplesmente descansar. O mundo lá fora parece um lugar muito distante agora, e tudo o que você precisa está exatamente aqui. Um espaço pequeno, mas cheio de calor, paz
e silêncio. Perfeito para um sono que continua profundo e sereno. A manta cobre o corpo com exatidão, como se conhecesse o formato de cada parte sua. Nenhuma parte está fora do lugar. Você pertence totalmente a esse momento. A madeira do chalé range baixinho, não em alarme, mas como um sussurro que diz: está tudo bem. A janela embaçada deixa a luz da noite entrar de leve, filtrada, tranquila, quase como um sonho. Você pode imaginar flocos de neve lá fora, caindo lentamente, como se o mundo estivesse adormecendo junto com você. Dentro de você, uma calma funda se espalha, silenciosa, como se estivesse crescendo pelas bordas do coração. Nada te aperta, nada te puxa, só empurra suavemente para mais fundo no descanso. É como mergulhar num lago morno, onde não existe tempo, nem pressa, nem fim. Seu corpo agora está em paz e a mente, quase silenciosa, apenas observa e relaxa. Tudo em você entende. Essa noite foi feita para restaurar, com carinho, com ternura, com silêncio. As horas deslizam como água calma, sem serem notadas, apenas sentidas no fundo da pele. O som da chuva continua, sempre igual, como uma melodia que não cansa, só embala. Você se sente leve, quase sem peso, como se estivesse boiando em um céu de algodão. O calor do chalé protege você, e cada objeto ao redor parece cuidar do seu descanso. A poltrona vazia, o livro fechado, a caneca com um restinho de chá, tudo aguarda em silêncio sua volta no amanhã. Mas o agora não precisa de planos. O agora é feito só de respiração e de calma. Você percebe que não há mais pressa, nem ansiedade escondida no peito. A mente está como o lago lá fora, plano, quieto, refletindo só o escuro e a paz. E nesse reflexo calmo, você desaparece por um instante, apenas para se encontrar em forma de sono. Um sono inteiro, profundo, sereno, do tipo que cura, que restaura, que te leva para lugares onde tudo é leve. Você não precisa ir a lugar algum, porque já está onde precisa estar. Cada batida do coração marca o compasso do silêncio. Tudo pulsa com lentidão, com ternura. A escuridão do quarto é doce, não assusta, não pesa, ela abraça. Você sente que há algo mágico nesse silêncio, algo que só aparece quando a alma está calma. O tempo se curva para respeitar sua pausa, e tudo ao redor entende que é hora de cuidar de você. Os lençóis seguem macios, mornos, parecem moldar-se ao seu corpo com gentileza. Seu corpo sabe o que fazer. Ele respira mais devagar e se entrega sem resistência. A chuva canta uma canção sem fim, e você dança com ela em pensamento, sem sair do lugar. A beleza em simplesmente estar, em não pensar, em não planejar, apenas sentir o agora. E no fundo desse agora há um espaço reservado para você descansar, sem medo, sem ruídos, só em paz. A noite se espalha como um cobertor sobre tudo,
Nada fica de fora, tudo é cuidado. Você sente o mundo diminuir ao redor, não por ficar menor, mas por se tornar mais íntimo, mais seguro. As paredes do chalé não são barreiras, são braços de madeira que te envolvem. Lá fora, a neblina se levanta sobre as árvores, mas aqui dentro, tudo é nítido. Você está em paz. Não há mais imagens em sua mente, só sensações que se dissolvem no silêncio. A cada respiração, algo se solta, algo que antes era tensão e agora é leveza. Você percebe o corpo flutuar por dentro, como se estivesse dormindo por inteiro, até nos pensamentos. A lareira ainda brilha suavemente, como se quisesse segurar o escuro com gentileza. E o escuro, ao invés de esconder, revela a paz, uma paz que não depende de nada. Você está onde o sono encontra sua forma mais pura, e tudo o que existe agora é esse repouso bom, silencioso e sem fim. Nada mais precisa ser feito. O mundo pode esperar. Os minutos se desfazem como neve ao sol, sem pressa, sem forma, apenas somem. Você está inteiro neste momento, mas ao mesmo tempo se desfaz gentilmente dentro dele. Tudo é lento, tudo é silencioso, como se até o tempo tivesse adormecido. A lenha na lareira estala baixinho, mas mesmo o fogo parece cochilar, cansado e calmo. O cheiro de madeira aquecida ainda paira no ar, misturado ao aroma adocicado de algo que lembra a infância. Você respira esse ar morno e sente que até suas memórias estão em descanso. Nada invade, tudo convida, tudo acolhe. E nesse convite silencioso, você aceita ir mais fundo, sem pensar, sem pesar. O sono já não pede licença, ele se instala com ternura, como se sempre tivesse pertencido a este lugar. O interior do chalé permanece imóvel, como se até ele estivesse sonhando com você. Nada mais acontece, e ainda assim, tudo está certo, tudo está cheio. Seu corpo se dissolve na cama, como se a madeira, os lençóis e você fossem uma só matéria. As gotas da chuva continuam a cair. Cada uma delas parece marcar o compasso do seu relaxamento. O vento toca as janelas com leveza, como se acariciasse o silêncio do seu quarto. Você não está só, está com tudo aquilo que não exige, que não cobra, que só cuida. E tudo isso mora dentro de você também. Esse abrigo, essa paz, esse vazio cheio de ternura. Não é preciso lembrar o nome de nada, só sentir, só existir, só flutuar. As horas são apenas um eco distante. Você não precisa delas aqui. O que você precisa, você já tem. Um silêncio bom, um calor constante e um sono profundo que continua. Seu corpo está tão quieto que parece conversar com o silêncio. Não há mais pensamentos, só a sensação boa de estar seguro, entregue, leve. O teto do chalé, lá em cima, desaparece aos poucos, como se o céu o tivesse coberto de calma.
Você sente como se pudesse dormir por séculos e ainda assim acordar com o coração limpo. Não há perguntas, não há respostas, só esse momento. O som da chuva embala sua respiração, fazendo cada suspiro se tornar mais lento, mais profundo. A noite te envolve com mãos invisíveis, firmes e gentis. Você está em casa, não importa onde o mundo esteja. A casa é esse instante. Tudo que um dia pesou em você agora escorre, sumindo pelas frechas da cama como um sopro. E o que fica é apenas um silêncio dourado, que aquece, que cuida, que embala seu descanso até o fim da noite. Você não precisa manter os olhos abertos, nem mesmo em pensamento. Tudo pode descansar agora: as mãos, os pés, a mente e até os sonhos. O mundo lá fora ficou para depois. Aqui só há presença e descanso. A madeira do chalé respira junto com você em um ritmo calmo, cheio de alma. O calor da lareira persiste, mas de forma sutil, como um abraço que se mantém mesmo à distância. Lá fora, o frio escorre entre as folhas, mas não toca você. Você está protegido. O cobertor te envolve como uma nuvem, e sua pele parece sorrir com um toque. Não há pressa para acordar, nem necessidade de lembrar de nada. Você pode apenas existir, como uma folha que paira no ar, sem rumo, sem medo. A noite é longa, e isso é bom, porque cada segundo nela é um carinho a mais em seu descanso. Você está mais leve do que nunca, como se fosse feito de vento e sonho. A cama parece flutuar no meio da noite, como se navegasse em silêncio por um mar de nuvens. Nada se move depressa aqui, nem o tempo, nem seus pensamentos. Tudo ao seu redor respeita o ritmo do seu descanso. As batidas do seu coração são calmas, constantes, como se contassem histórias sem palavras. As sombras no quarto dançam devagar, como se também estivessem com sono. Você se sente acolhido até pelo escuro, como se ele conhecesse seu nome e o sussurrasse com carinho. Nada aperta, nada incomoda. É como se o mundo tivesse sido feito só para sua paz agora. Seu corpo descansa como a neve sobre os telhados, em silêncio, com leveza, sem esforço. E mesmo que não esteja sonhando ainda, parece que já está dentro de um sonho bom. A chuva lá fora continua, mas agora parece mais distante, mais macia. Ela canta para você sem pedir nada, só para garantir que o sono continue. Dentro do chalé, o tempo se dissolveu. Só existe agora esse calor que não pesa, que não aperta. Tudo o que você sente é abrigo, um abrigo que vem de dentro, como se tivesse se construído com cada suspiro seu. Os sonhos se aproximam devagar, não com pressa, mas com cuidado. Eles vêm com uma brisa morna que acaricia a mente e leva embora os últimos vestígios do dia. Você está tão leve que parece desaparecer aos poucos, mas sem sumir, só se integrando ao silêncio. Nada falta, tudo está inteiro, você está inteiro. A noite, como um grande cobertor, se estende por cima de tudo e mantém o mundo quieto. E ali,
no centro do silêncio e do calor, você repousa, sem precisar voltar, nem precisar ir, apenas estar. Os últimos pensamentos se dissolvem, como cristais de gelo tocando a chama da lareira. Nada mais precisa ser entendido, só sentido. O mundo está inteiro lá fora, mas aqui dentro existe só a paz. Você dorme como quem retorna para si mesmo, com leveza, com ternura. Seus músculos soltam o que restava de tensão. Sua respiração se torna tão suave que mal se percebe. O frio da noite não te encontra, apenas o calor da tranquilidade permanece. Talvez os sonhos cheguem em breve, ou talvez você nem perceba, de tão profundo que será o descanso. O tempo não está mais aqui, só o agora, e ele é silencioso e seguro. Cada célula do seu corpo parece adormecer em sincronia, como se obedecesse a um chamado antigo e bom. Tudo em você diz sim para este momento, e nada mais precisa acontecer. Você está em um lugar sem perguntas, onde o simples fato de existir já é o suficiente. Mesmo se o mundo girar depressa amanhã, essa noite continuará vivendo em você, como uma memória de calor, de descanso, de silêncio que embala. Então agora, permita-se ir, sem medo, sem esforço. Você está em casa, na história, na paz, no sono profundo que agora te cobre por completo. Bom descanso. Boa noite.